Valquíria Santos compartilhou fotos e vídeos do filho Lucas após a morte trágica do adolescente, vítima de comentários homofóbicos na web. Lembrei de você, meu anjo, com essa alegria que você tinha, afirmou a cantora. Valquíria Santos prestou uma homenagem ao filho Lucas, de 16 anos, morto nesta terça-feira, 3, após receber comentários homofóbicos na web, depois de ter postado um vídeo no aplicativo TikTok, apoiado por famosos por conta da tragédia. A cantora de forró e ex-integrante da banda Magníficos compartilhou fotos ao lado do adolescente e uma gravação na qual o rapaz aparece dançando em Paris, na França, perto da Torre Eiffel. Lembrei de você, meu anjo, com essa alegria que você tinha. Estarei aqui levantando essa bandeira e com todas as minhas forças, juntos iremos acabar com essa internet doente, afirmou Valquíria no Instagram, no começo desta tarde. Te amo para todo sempre. Papai do céu, escute meu clamor e cuide dele até chegar a minha hora e vê-lo novamente, completou a artista, colega de profissão de Tati Quebra-Barraco, que perdeu o filho aos 19 anos em dezembro de 2016. Um pouco antes, a cantora afirmou que havia recorrido à ajuda especializada para Lucas. Estou desolada, desolada, meu Deus. Que Deus conforte o meu coração e da minha família. E que vocês vigiem que essa internet está doente, pediu. Valquíria voltou a receber apoio após a morte do filho. Na postagem, a forrozeira foi confortada por vários internautas. Que Jesus conforte seu coração e o de seus familiares, desejou uma seguidora. Um dia a gente vai acordar desse pesadelo, dessa internet doente. Forças, Val, completou o cantor Giannini Alencar.